Bateria aqui. Meu amor. Bateria que já tá com problema. Tá. Pegando pouca carga. Ah? Pegando pouca carga. Ela não consegue fazer o jogo todo, sabe? Uhum. Se não, 92 de bateria, fazer o quê, né? Não, ela vai estragando mesmo. A grama do vizinho é mais verde. Some harder than coming in the box.
Onde é que tá filmando, né? O André não tem jogo hoje, né, amor? Pelo que eu vi lá, só do fim. Você estiver bem enganado. Come on, Jordan. Put her on the pressure vest. There you go, Byer. Where'd it go? Good job, Angel. Good job.